pockets and she's waiting for a downtown train. Yeah, and the high-heel boots with the straps on low and her head hanging down in shame. Wolves all dress up just like sheep and they go and hit the town. And Sharon never sees them, but they're hanging all around. Virada de estação chegando, eu não poderia deixar de trazer para vocês um tutorial voltado para uma das estações mais gostosas do ano, que é o outono. Então não sai daí que a gente tem um super modelo hoje. Sabe que a moda acompanha as estações do ano, então tudo que rola nas passarelas tem sempre a ver com a estação do ano. As lojas também já mudaram aí toda a coleção das vitrines e tudo mais. Então o que você vai encontrar nas lojas nos próximos dias com certeza são roupas voltadas para a meia estação aí já caminhando para o inverno. Então não poderia deixar de trazer para você uma opção muito bacana. E hoje, como vocês viram no título, eu vou trazer um blazer ou um casaco, que é unissex. A primeira coisa tá no tecido. O xadrez, ele é muito coringa se você quiser fazer uma peça unissex. A padronagem das listras também conta muito. As cores também vão influenciar, então se você usar uma cor mais neutra, como a que eu usei, também vai dar mais certo. E também a modelagem, gente. A modelagem, ela é uma coisa mais reta, não tem aquela coisa muito acinturada que a gente vê na modelagem feminina, então tanto pro homem quanto pra mulher vai cair super bem. Eu acho que o mais legal de tudo nesse vídeo vai ser a forma que eu vou traçar esse modelo. Então eu não vou usar a base industrial que eu uso nos vídeos normalmente, que ela é traçada toda em cima das medidas da tabela feminina. Então hoje eu vou trazer pra vocês o passo a passo, a forma de você traçar o seu modelo, e aí você vai adaptar as suas medidas. Com isso fica mais fácil, você pode usar as dicas desse vídeo para traçar uma peça tanto feminina quanto masculina. E se você quiser dar uma cara mais feminina ao modelo, aí você pode trocar o tecido, acinturar mais a peça, fazer as suas adaptações. Uma coisa diferentona que vai ter nesse vídeo é como fazer ombreira, gente. Eu também quis uma coisa mais estruturada, mas fica opcional, tá? Você não precisa fazer se você não quiser. Então chega dessa falação e vamos começar com a primeira etapa desse vídeo, que é a modelagem. Então vamos começar o nosso tutorial. Pra começar a modelagem de hoje, você vai precisar tirar a medida do seu tronco. Vamos começar com o nosso retângulo inicial famosinho, que é você pegando a sua fita métrica e colocando do ponto mais alto do ombro, passando por cima do seio, no caso da mulher, e parando aqui, na altura da cintura, aqui na região do umbigo, onde faz a curvinha da cintura. E a circunferência do seu busto ou tórax, se for homem, né? Então eu vou começar aqui com o esquadro, para sua peça ficar bem retinha. Lembrando que todas as réguas que eu uso aqui no canal são do nosso parceiro Mundial Réguas. Momento jabá do vídeo, então tá aqui o meu kit de curvas para Mundial, se você tiver interesse. É só acessar a descrição. Então eu vou colocar aqui a altura que vai ser a minha peça inicialmente, e aqui a largura. E a gente vai falar sobre uma coisa importante, que é a folga de vestibilidade, que se trata do caimento da sua peça. A folga de costura a gente sempre vai ter, independente do modelo, a não ser malha, que às vezes eu não deixo. A gente falando de tecido plano, a folga de costura ela sempre vai existir, que é aquela margenzinha que você vai deixar no contorno do molde, sempre onde vai entrar a costura, para poder sua peça não reduzir de tamanho quando você costurar na máquina. Se você quiser uma peça, por exemplo, como essa daqui, você não vai deixar folga de vestibilidade, porque ela vai contornar o desenho do seu corpo. Mas se tratando de um blazer, de uma peça de inverno, de frio, enfim, ou qualquer outra, mesmo que não seja, se você quiser um caimento mais larguinho do corpo, aí você tem que deixar uma folga de vestibilidade, que é a forma que ela vai te vestir, ok? Eu deixei, além das minhas medidas, cerca de 3 centímetros a mais. O casaco, ele é uma terceira peça, né? Então dificilmente você vai usar sem nada por baixo, principalmente se tem uma abertura na parte frontal. Então você vai colocar por cima de uma outra peça, então ela não pode estar justinho no seu corpo. Aqui agora eu vou começar a alterar essas medidas para poder chegar no meu modelo. Primeira coisa que você vai fazer é definir o comprimento final da sua peça. Eu deixei 75 centímetros de altura de peça. Lembrando que você tem que deixar a margem para baía. Então 75 é o meu tamanho final. Vou deixar 77 aqui embaixo. E aí eu amplio esse retângulo. Agora a gente vai começar a definir o desenho aqui da parte superior, que é o decote e a cava. Tá? O decote, ele é básico quando a gente vai entrar com gola. Então é um decote alto. Sempre as medidas de altura é do ponto mais alto do ombro aqui, onde faz a quedinha do pescoço, que é daqui que começa a sua peça. Então a gente vai descer daqui até onde você quer
que o seu decote termine. Então, geralmente, quando entra a gola, é aqui nesse ossinho. Então, eu desço aqui cerca de 7, no máximo 7,5. E entra a mesma medida da altura, tá ok? E a gente vai fazer um decote redondinho. Sempre decote redondo quando vai entrar a gola. Vou sair a medida do meu ombro. Você pode colocar um ombro sob medida, tá? Você vai medir aqui. E a medida do ombro, ela começa, ela termina, na verdade, quando aqui começa a cair. Mas se você tiver dúvidas de como tirar a medida do corpo do seu cliente, ou até mesmo suas medidas para fazer as suas peças, tem vídeo aqui no card onde você vai aprender todos os detalhes de tirar a medida do corpo, tá? Mas você pode usar uma medida padrão de 11 centímetros. Para tamanhos bem maiores, aí você aumenta 1 centímetro, no máximo 1,5. Então aqui a gente vai ter medida de decote mais medida de ombro. Somando essas duas medidas aqui, a gente tem 18 centímetros, né? Você vai ter a medida X, que é a medida que você vai colocar aqui. Se você quiser seguir exatamente essas medidas, que foi a que eu fiz, esse tamanho aqui veste M, 42, 44. Agora a gente vai fazer a altura de cava, que é plasticado, com... você vai passar a fita no contorno dessa região aqui da axila e usar metade, porque aqui a gente tá com metade da peça, que é frente. Eu tenho uma cava de 23 centímetros. Quanto maior a sua cava, menos articulação você vai ter, que vai ser o grau de conforto que você vai ter ao se movimentar com a sua peça vestida no corpo. Então, se a sua cava for muito baixa, toda vez que você se mexer, vai puxar. Então, quanto menor a sua cava, mais articulação você vai ter, porque a cava vai ficar certinha aqui e você pode levantar, baixar o braço, que não vai sair do lugar. Nem a manga vai ficar puxando, nem a peça vai ficar subindo. A gente vai entrar agora com a curva. Aqui no ombro da frente, eu tenho uma queda de 4 centímetros. Até lá no curso, muitos alunos me perguntam se a medida da cava ela não vai alterar eu tirando aqui tudo isso no meu ombro, tá? Não altera, gente. Então, se vocês verem, o nosso ombro, ele é levemente caído. Você vai ver que tem um espaço aqui. Sendo que na frente é maior e atrás é metade da frente. Então aqui eu vou colocar 4 centímetros de queda de ombro. Podem fazer isso, tá? E aí eu vou ligar essa medida aqui lá no final do meu decote. Feito isso daqui, eu vou identificar o centro aqui da minha peça, que vai ser onde a gente vai encaixar uma pen. Então eu vou encontrar aqui a altura e a separação de busto, que vai ser o ponto mais alto da minha pence. O que é a altura do busto? Ponto mais alto até aqui, mamilo. E a distância é a distância entre um e outro, e eu vou usar metade desse valor, tá? Isso tem medida tabelada, mas você pode tirar também a medida do seu corpo. Isso não precisa ser feito na modelagem masculina, a não ser que você queira. Aí você pode só encontrar o centro da pence e definir uma altura, tá? A separação de busto, pra mim, ela é 9 centímetros. E na tabela eu me encaixo na medida de 18 centímetros de separação e eu vou deixar essa medida lá no blog, tá, gente? Vamos então pra altura. 25 centímetros é a altura do meu busto. Então eu tenho esse pontinho aqui, olha, que é super importante pra gente, tá? A partir dele eu vou definir a minha pence. Eu quero uma pence que não chegue no final da peça. Eu vou deixar mais ou menos uns 4 dedos assim. Então eu vou botar aqui a medida dela, né, que é 9, a separação. E aí nessa linha aqui da cintura eu consigo descer direitinho, sem tirar minha pence do lugar. Não tem medida certinha, você vai definir. E aí eu fiquei com uma pence de 45 centímetros, olha, uma ótima medida. Ó, marquei aqui o meio da minha pence. Nesse meio aqui eu vou marcar 1 centímetro para cada lado, você pode marcar até 1,5, tá? Que vai ser onde você vai fechar a sua pence. Ela tem que iniciar, abrir e fechar. Como eu não afinei a cintura e coloquei uma folga de vestibilidade aqui, ou seja, uma medida a mais do que realmente eu preciso para me vestir, quando eu fechar essa pence, essa peça não vai ficar me apertando. Então essa medida não vai me fazer falta, na verdade. Para finalizar aqui a parte da frente da nossa peça, precisamos de transpasse, né? Porque esse casaco é aquele que transpassa aqui e a gola cai. Aquela medida de gola que cai aqui é o que a gente vai jogar. Para finalizar a nossa peça da frente, aqui nesse modelo eu coloquei 12 centímetros. E aí você pode colocar quanto você quiser, tá? Com o esquadro, posicionando na linha central da peça e terminando aqui no decote, a gente vai passar reta aqui. Quando você chegar nessa etapa do traçado, você pode cortar o seu molde. E aí você posicionando ele assim no seu corpo, se for uma peça sob medida, é claro, tá? Você pode virar para definir o quanto você quer dobrar aqui, tá? E aí automaticamente ele vai te dar o finalzinho aqui dessa virada, que é onde vai iniciar o primeiro botão. Aqui nesse ponto é onde vai terminar a sua gola. Aqui então a nossa peça da frente está finalizada. Para a peça de trás a gente não tem muitas alterações a fazer. Eu vou usar o mesmo passo a passo para traçar o retângulo inicial. No decote eu vou deixar 3 centímetros de queda, então a minha diferença aqui vai ser
no decote, mas a queda vai ser metade da queda da frente. A altura de cava é a mesma na parte de trás. Aqui é a mesma coisa que você vai fazer também para poder identificar o centro da peça e colocar essa pence. Mesma estrutura, sendo que a gente não vai ter esse transpasse aqui. Então esse aqui a gente vai tirar. Se você reparar, a parte de trás do nosso corpo não é reta. Então, geralmente a gente tem essa entrada aqui na parte das costas. Então, pra nossa peça ficar bem certinha na parte de trás e não ficar aquele papo de tecido aqui, você vai fazer o seguinte, você vai ter essa marcação aqui, né, da sua cintura. E aqui você vai entrar 2 centímetros. Vou marcar 2 aqui. Pode ser 1,5, no máximo 2, tá, gente? Mais do que isso, não. Só pegar uma régua curva ou só fazer a mão livre mesmo. Eu tenho essas duas réguas aqui, olha, pra fazer esse tipo de trabalho. Essa daqui é a referência 1003 no site da Mundial, que é muito boa. E também tem essa transparente aqui, que é a 1014. É importante você terminar essa curva antes de chegar no final da peça. Porque senão, você vai fazer assim, olha. Sua peça vai ficar com um bico, e aí na hora que você for costurar isso daqui, vai dar defeito embaixo. Só que a diferença é que você vai ter uma costura na parte central das costas. Tem gente que não gosta, e aí prefere cortar no dobro do tecido e fazer duas pences aqui. Como você vai fazer isso aqui, na pence de trás você pode diminuir isso daqui para 0,5 centímetro. Deixar isso aqui mais estreitinho, tá? Ou nem fazer, vai ficar a seu critério. Eu fiz bem fininha, de 0,5 centímetro, só para poder ter a marcação da costura na parte de trás. Mas não é uma pence tão acentuada devido a esse ajuste na parte central que a gente fez, tá? Então ela é bem mais fechada do que a pence da frente. É, feito isso aqui, a gente vai marcar agora aqui no final da peça aquele detalhezinho pra finalizar. E eu gosto de deixar cerca de 15 centímetros aqui pra cima, tá? Vou marcar aqui 15. 5 centímetros, a gente vai marcar aqui pra fora. 5. Só acontece aqui nas duas peças, tá? Na hora da costura, a gente vai fazer diferente pra cada lado. Então aqui eu tenho a minha peça de trás, a peça da frente e a peça de trás. A gente vai cortar 2 vezes. Voltei aqui com o traçado da parte central da frente, que é esse transpasse aqui. Ele precisa de uma limpeza, porque na hora que ele vai virar, vai ficar as duas abinhas pra fora, tem que aparecer o tecido no lado direito. Então, se eu simplesmente virar, vai ficar o avesso. Então, eu tenho que espelhar essa peça na parte de dentro. Eu vou cortar aqui, vou deixar passar dessa linha aqui, central. A mão livre mesmo, eu posso traçar assim, olha. Ou você vem com a régua. E essa parte aqui, você vai cortar o molde pra poder cortar no tecido 2 vezes, porque você tem 2 frentes, né? Você vai marcar aqui onde é o centro frente, pra você... Você vai encaixar aqui na costura. Tem que ser esse corte aqui pra encaixar certinho. Aqui a parte de cima, pra você não posicionar de cabeça pra baixo. E aí você vai cortar esse centro aqui 2 vezes no mesmo tecido que você vai fazer a sua peça, tá bom? Pra fazer a gola, a gente vai precisar do contorno do decote da frente e do decote de trás. Ok? Então a gente vai vir com a fita métrica mesmo e vamos contornar e ver quanto vai dar. Tenho 10 na frente e 7,5 atrás, 17,5 no total. Então eu vou traçar aqui a minha gola. Vamos lá, 17,5 de comprimento. E a gente vai definir a altura. Vou colocar 7 centímetros, você pode usar essa medida padrão, para qualquer tamanho. Aqui eu tenho dobra do tecido, centro, costas. Aqui eu tenho a medida apenas da metade aqui, olha. Metade de trás e metade da frente. Tem que dobrar essa gola para poder contornar tudo. Para isso, basta cortar na dobra do tecido. Só que para ter um desenho bonitinho aqui na parte de fora, que é onde vai cair aqui, essa pala vai dobrar para cá. Vai ficar assim. E aqui vai ter a minha gola. Para ter um desenho bonitinho aqui, eu vou descer 2 aqui e entrar 2 aqui para fazer um recortezinho aqui, ó. Eu tiro essa ponta, tá? Isso aqui vai ser a parte de cima da minha gola. E eu vou cortar 2 vezes na dobra do tecido, no tecido, e 1 vez na dobra na entretela. É importante ter algum material para dar estrutura nessa gola, para ela não ficar molenga, tá bom? Para valorizar aí o nosso modelo. E aí a nossa golinha vai ficar assim, ó. Tá vendo o recortezinho aqui? E aí você pode cortar no fio reto aqui, ou você pode cortar no fio deitado. Esqueci de mostrar aqui a peça de trás. Eu tenho aqui, ó. Ops, eu tenho aqui. E esqueci de um detalhe muito, muito importante. Peguei a peça da frente com a peça de trás e eu uni pelos ombros. Ó, decote pra cima, decote pra cima. Eu uni com uma fita, vocês estão vendo? E eu tirei 2 centímetros de decote da frente e mandei pro decote de trás. Vocês estão vendo aqui? Que esse pedaço que eu tenho aqui, olha, vou botar a setinha pra vocês verem, é do meu decote da frente. Só que eu joguei ele
pra trás e eu fiquei com isso aqui. Por quê? Na hora da costura, a minha emenda do ombro não ficar aqui, ficar mais aqui caída na frente, que é o que realmente acontece na modelagem industrial, nos casacos que vocês podem ver aí, até camisa masculina mesmo, vocês podem ver que o ombro de trás ele cai pro ombro da frente. Alguém me chamou? Eu. Oi. O seu molde da frente, enfim, qualquer molde, você vai colar ele. Eu vou desenhar ele aqui, porque eu não tenho como colar aqui, né, gente? Você vai posicionar na mesa assim, decote com decote, cava com cava. Você vai definir quanto que você vai tirar da frente pra poder jogar pro ombro de trás. Eu botei 2 centímetros aqui no da frente, que é de onde eu vou tirar. Eu marquei dos dois lados, tendo como referência essa reta aqui, e vou traçar uma linha. Aqui nessa linha eu vou cortar, tá? Porque eu vou separar aqui e o meu ombro de trás vai ter isso aqui a mais. E o meu ombro da frente vai ficar menor. Só que quando eu for lá e costurar, eu vou manter essa medida. A diferença vai ser onde vai estar a costura de emenda, que vai estar mais pra baixo. E aí meu ombro de trás vai ficar com essa emenda aqui, tá vendo? Só isso. Mas é opcional, se você não quiser, não precisa fazer. Vou aproveitar o posicionamento aqui dos meus ombros pra poder explicar pra vocês como a gente vai fazer a ombreira, tá? Esse vídeo tá bem recheado de conteúdo. Então você precisa posicionar o molde dessa forma aqui. Ombro com ombro, decote com decote, cava com cava. Mas o que interessa pra gente aqui é a cava. Eu defini que a largura da minha ombreira vai ser de 10 centímetros. Então, na linha do meu ombro, eu vou marcar 10 centímetros. 10 centímetros pra cá, 10 centímetros na cava da frente, 10 centímetros na cava das costas. Eu tendo esses três pontos, eu vou vir ligando. Eu fazendo em cima do meu molde, eu consigo definir exatamente o lado da ombreira que vai ficar pra cava e o lado que vai ficar pra dentro. Então aqui é cava. Eu posso definir aqui frente e costas, tá? Fique no centro da ombreira, que aí você vai definir certinho aqui esse meiozinho, tá? Pra poder posicionar da forma certinha aqui no ombro. Aí você vai recortar esse aqui, vai cortar 4 vezes no tecido e 2 vezes no enchimento. Pra finalizar a nossa manga, já tem vídeo aqui no canal, então eu não vou me prolongar aqui nessa modelagem, já que a gente tem o passo a passo da manga aqui no canal. Vai estar linkado no card e também na descrição. Lembrando de colocar o tamanho que você quer. E é muito importante você se atentar à articulação da sua manga. Você vai definir a altura até o cotovelo, que geralmente é de 35 centímetros, tá? Pra modelagem de padrão. Mas você pode colocar isso sob medida. E nessa altura você vai tirar a circunferência do seu braço com ele dobrado. Ó, com ele dobrado aqui. Tá vendo que com o braço esticado fica frouxinho? Mas com o braço dobrado fica bem a continha. Então se você fizer a sua medida com o seu braço esticado, na hora que você for se movimentar, você vai sentir ela te apertando e vai ficar desconfortável, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado da modelagem. Na hora de ir pro corte, geralmente eu pulo essa etapa. Não tem muito segredo, gente. Porque quando você tá na modelagem, você vai definir a posição do fio do tecido no molde pra você posicionar certinho na hora do corte.